Oi pessoal, hoje estou aqui para ensinar vocês a fazer envelopes de carta. Deixa eu pegar uma folha. Você vai precisar de uma folha, uma tesoura de preferência sem ponta, uma cola ou uma fita. Então, começando. Você vai virar aqui, ó. Assim. Agora você irá abrir e vai estar vindo aqui. Você vai dobrar assim, ó, dessa forma. Assim, ó. Desses dois lados aqui. Entendeu? Tô fazendo aí. Gente, eu sou muito boa em fazer isso, olha. Deixa agora aqui sobe. Aproveita assim. Gente, cadê? Não aparece? Eu cansei. O que é isso? Não tem ninguém. Meu Deus, o que é isso? O que tá acontecendo aqui?
isso. Aviso. Você vai se arrepender de ter nascido. Não acredito. Tá acontecendo o que aqui? Que é isso? Meu Deus do céu, o que tá acontecendo? Será que tem alguém aqui na janela? Gente, o que está acontecendo? Não, isso não era pra estar acontecendo. Esquece tudo. Tchau. Eu não vou ficar aqui por muito tempo. Então, tchau, até a próxima.